hold you brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
Ferragamer 14. Falou. Boa família passando pra deixar aquele apoio marato. Boa live, tamo junto. Peter 16, lá vem uma batida. Peter 16, Fera 14. Peter 16, Fera 0414. Capone _ TV. Falou. Que isso? KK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 
Jeglendario. Falou. Muitinho ou em TMJ. Capone _ TV. Falou. Não tá saindo o teu áudio nem o do teu jogo pra live _ coisa louca. Capone _ TV. Falou. Eu tô ouvindo o boot lendo o chat. Coisa louca. Falou. VLW por avisar, vou verificar. Que é isso? Capone _ TV. Falou. Isso, Jota, tá há mais de 10 minutos, kkkkk. Meu Deus, eu falando aqui, feito um doido. Tá me ouvindo? Oi. Fazer assim, ó. Oi. Configurações, peraí. Áudio. Não tá certo aqui, ó. Pera. Aqui. Fica ok. E aí? Ah, agora foi. Capone _ TV. Falou. Agora foi. Estou a ouvir. Agora foi. Sei lá o que dá buga de vez em quando. Eu aqui falando aqui de boa, como se... Stream Elements. Falou. Inscreva-se no canal do YouTube. Teve aqui nos áudios. https://www.youtube.com/@coisaloca. E aí, tá me ouvindo? Eltex, som de USB. E aí, tá me ouvindo aí? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Capone _ TV. Falou. Sim, estou. Ah, tá aí, da live tá ouvindo, né? Beleza. E agora ficou baixo pra mim no jogo. O jogo que deu. Ah, caraca. Pera aí.
Caponhão de Discord TV. Falou. O áudio do jogo não tá saindo. Não tá saindo, né? Pera aí, deixa eu dar uma verificada aqui. Eu tô percebendo que até pra mim não tá indo aqui também. Ah, meu pai, problemas. Aí, o áudio, agora sim. Aplicar padrão. E aí, tão ouvindo? Ah, tem mais um trio aqui. Quem está me ouvindo no jogo aí, levanta a mão. Ninguém está me ouvindo. Tô na live. Mano, acho que Voltadinho, eu... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falou. RGYS. A soltaria tá vindo, pelo menos Caponhão de Discord TV. Falou. O áudio do Fortini não tá saindo. Tá tirando a água da cara. Caponhão de Discord TV. Falou. É só RGYS. Não, mas não tava saindo mesmo. Eu tava sem o... Falei. Tava sem ouvir ninguém, aí depois eu fui mudar aqui a entrada. Cara aqui. Pera aí, tô chegando. Tô do outro lado. Matei aí. Olha lá, caiu um. Caponhão de Discord TV. Falou. Manda a Cris ficar quieta cara, e manda louca, ele olhar a live. Também, pô. Pra ficar no saco. Aí, bane esse cara da tua live também. Aí, esse cara aí só tá incomodando os outros, ó. Nem pra fazer uma live decente, sabe fazer. As minhas lives Caponhão são deles polêmica. Falou. KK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 
Mas valeu, chulapa fera. Olha uma coisa louca. Essa basuquinha, eu vou apertar mesmo, porque eu tô com uma aqui que ela é branca. Valeu, valeu, valeu. Se não derrubar, você é derrubado de uma forma bem inusitada. Vai chamar, velhinha. Cadê? Blá, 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 blá. Foi. Ai, caraca. E aqui vamos nós, né? Meu Deus. O Damon se escondeu. Esse daqui não vai esconder não, cadê ele? Já morri, já morreu. Já? Já. Tá alguém subindo na ilha ali, ó. Ali em cima ali também. Tô pegando aqui, hein, coisa louca. Ah, o pedaço sumiu. E marcou, já era. Tô lá embaixo. Ui. Nossa. Não. Meu Deus. Onde é que tu ias? Foi de base. Quem é que está a curar aí? És tu? Eu. Não entrou aqui um. Ah, porcaria! Ah, aqui, eu vi. Ah, olha aqui, filha da... O cara segura dedo do caralho! Ah, filha da puta. Segura dedo da porra, mano. Vai tomar banho. Caponi Underscore TV. Falou. Acabei de ver a tua live aqui pelo celular e tá mesma coisa sem ad ou do jogo. Chulapa fera. Falou. Menino aí está nervoso, hein? Ih, olha quem caiu pra você aí, coisa louca. Caponi Underscore TV. Falou. Suade ou do pessoal que tá jogando contigo. Caponi Underscore TV. Falou. Tu faz live pelo OBS. Coisa louca. Falou. Sim, pelo OBS.
Capone _ TV. Falou. Faz essa live aí de Stu, me manda um zap aí te ajudo a configurar. Capone _ TV. Falou. Vou te mandar o meu zap no sussurro. G. Glendario. Falou. Lurkzinho aqui é garantido. Capone _ TV. Falou. Não tá saindo o teu ai pra live. Oi, oi. Oi, oi. Ah, agora foi. Nossa, que complicado, mano. Capone _ TV. Falou. E o teu sussurro tá bloqueado. Stream Elements. Falou. Meu sussurro não funciona. No canal do YouTube. https://www.youtube.com/@coisaloca. Aham. Botar um somzinho. _ TV. Falou. Eu ia te ajudar a configurar o OBS. Dá tranquilo, Capone. Já tá. Já. Isso aí é bug que dá no. No jogo de vez em quando aí. Cuidado da alta avançada. Capone _ TV. Falou. De quem fig de ádio ou eu entendo kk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 
Aí, ah, não, isso aqui é pra áudio. Áudio de desktop. Padrão. Não, vai até aqui, é o 4 USB. Aí. Caponi underscore TV falou. E o áudio do desktop que não tá saindo pra live. Agora foi. Ué, só Ah, segura dedo, mano. beleza. Meu Deus. Era ruim, velho. Meu Deus. Agora deve ser por causa daqui, quer ver? Nossa, meu Deus. Meu Deus, eu tô dentro do mar. Deixa eu ver qual foi. Peraí, deixa eu montar aqui. Caponi underscore TV falou. Boa sorte aí, mano. Valeu, mano. Brigadão. Mas brigadão pela ajuda aí. Jesus amado do céu, Dani. Oi. Meu Deus do céu, mano. Eu não sei como é que pode, mano. Pô, cara, eu vou ter que fazer aquilo lá mesmo. Não vai ter jeito. Eu vou ter que fazer. Não tem jeito. Não, que o Fera. Que o Fera pegou e me falou. Não Caponi vai adiantar de nada, underscore não. TV falou. Manda um beijo no popo do Bruce KKK. Olha aí, coisa louca. Ô, coisa louca. Bane esse cara, mano. Na moral, pô. Bane esse cara da tua live, pô. Na moral, pô. Senão, cara, eu vou ter que agir por mim mesmo, cara. E dar um jeito nesse cara, mano. Entendeu? Vou pegar e vou atrás desse cara aí. Ele não tem nem ideia do que eu vou fazer com ele. Ele não tem nem ideia, nem ideia. Ele fica mexendo comigo pra ele ver esse arrombado. Fica mexendo comigo pra ele ver. Ele tá mexendo com gente que ele não conhece, rapaz. Fica mexendo pra você ver com quem você não conhece, pra você ver. Vamos lá para os quadrões. Ah, aquela coisa de. Não, na moral, coisa louca. Bane esse cara aí da tua live, mano. Na moral, mano. Esse moleque é tão chato, velho. Stream Elements Ninguém volta a live falou. dele puxar conversa, Inscreva-se no ninguém canal volta do a live dele, logo YouTube. eu vim encher o saco dele, ficar infernizando https dele. dois Daí ele tem que pontos tirar barra toda barra vida aqui que tá com a live aqui, ficar infernizando, entendeu? Ele só vem pra www.youtube.com infernizar. barra arroba coisa louca. Entendeu? É, tem que dar. Ele aí, ó, você viu? Ele veio aqui na tua live e se inscreveu no teu canal, agora ele vai todo dia ficar infernizando agora aqui. Todo dia. É isso que ele vai fazer. Igual lá na É. live da guria lá. Ele entrou na live da guria, infernizou, me infernizou, a guria teve que fechar a live dela porque não aguentou esse moleque, mano. A guria teve que fechar a live. Não aguentou, moleque. Não aguentou. Só fica provocando, mano. Ele só entra pra provocar. Caponi Aí. underscore TV Aí é fogo, né? falou. Que mentira, Ren Bruce. Ai, Caponi underscore TV falou. Tu mãe não disse que mentira e feio. meu Deus. Não, pera aí, gente. Calma aí. Eita.
Aquela coisa, né? Aquela coisa, né? Não utiliza a live dos outros pra fazer intrigas por causa de um, né? Ah, por enquanto eu vou deixar ainda porque é escrito, mas se continuar utilizar a live pra tá tendo intriga um com o outro assim, aí eu vou ter que tomar minha providência, né? Espera aí, não tá saindo ainda. Espera aí, o Cogino voltou? Sumido, voltou! Comeu muito, Cogino. Até agora? Terminou agora? Terminei agora. O negócio tá bom lá, hein? Cadê vocês? Bota aí, squad. Já tá. Tá? Poxa, você ficou de fora? Não, coisa louca, tá de fora, é? Ô, coisa louca, tá fazendo o quê? Ó, oh, tô de coroa, viu? Eu tô de coroa. Eu seguro sua coroa, não sei perder agora. Não tem esse negócio de poder segurar a coroa de ninguém, boa não. Boa sorte nas lives. Não, não pode mais? Não, perdeu, acabou. É sério? Tiraram isso? Tiraram. Ah, sacanagem, viu? Pois é. Tiraram esse negócio aí. Segura a coroa e fica dropando, não tem que ver isso mais não. Ah.
Eu quero ver se... onde que eles vão cair aqui pra ver se minha coroa. Cadê, moço? Dá pronto aí, mano. Ô, coisa louca! Nossa, cara, pera aí, deixa eu ver aqui o bagulho. Ah, não! Deixa eu ver. Aí, agora coisa. Tá pronto aí? Já dei pronto, Cordi. Dá pronto. Dá pronto. Coisa louca, tô configurando os babis dele. Caponeu deles, corta e vê. Falou. Vou de ler Kakite MJ. Alguma depois. Nem sei. Acho que sim. Vocês ganharam alguma? Eu acho que ele ganhou, Conradinho. É? Porra, a gente perguntou se ganhou algum, não lembro não. Ah, nem sei também. Thank you.
E aí? Ah, agora foi. Tá me ouvindo no jogo? Aí, quando dá um problema do lado é do outro agora. E aí, gente, muito obrigado por assistir a live aí. Desculpa pelos erros que estão acontecendo aqui, mas... aplicar aí. Não sei se o pessoal tá ouvindo. Eu sei que da live tá ouvindo, mas do jogo eu não sei se tá ouvindo ainda. Não sei o que que aconteceu. Pera aí, vou jogar um pouco aqui pro pessoal, né? É como se o meu áudio ali tivesse com... piaça ali. Olha lá, ele fica ativo direto, tá com interferência. Caponeanderis Core TV falou: as configurações do não tem nada a ver. Nada a ver, né? Pera aí. Não, pelo menos ali deu pra... o do jogo não tá indo. Aí quando Underscore TV falou do jogo. Aí, agora não vai. Era pra ir no áudio de desktop aqui, ó. Cadê? Mas eu botei padrão e padrão não vai. Na musiquinha até que vai, mas eu... ah, meu Deus do céu. Catar cartão agora. Caponeanderscore TV falou: me manda mensagem depois, te ajudo nisso se tu quiser, e claro. Tá vendo que eu vou ter. Tá vendo que eu vou precisar de uma ajuda mesmo. Caraca. Não. Ah, coisa. Espera aí. Eliminado com Caponeão sucesso. Caponeanderscore TV falou: agora tá saindo o áudio do jogo e o teu. Então, vai entender. Vai entender.
Só que daí aparece só... Retornou o lobby. Caponi Underscore TV. Só que daí aparece só... Retornou o lobby. Caponi Underscore TV. Mas tá dando alguma interferência ali, peraí. Entrada o device também, que eu tô dando. Surtadinho, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falou. Vice NT ouvindo nos coisa louca. Não, não estou ouvindo vocês não. Não estou ouvindo. Não. Eu estou tentando arrumar as configurações aqui, mas... Meu Deus, não sei o que está acontecendo. E aí? Ah, agora foi. Surtadinho, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falou. Foi, foi. KKK. Agora tá estranho que eu não tô conseguindo colocar o áudio do jogo no... Tá ouvindo? Eu tô ouvindo agora. É no jogo, né? Strion Elements. Falou. Inscreva-se no canal do YouTube. https://www.youtube.com/coisaloca. Mas estão conseguindo me ouvir pelo jogo, né? Eu vou ter que... Meu Deus, cara, que complicado esse negócio. Áudio de desktop. Aí quando eu configuro certo do áudio de desktop, aí não sai de um lado. Aí quando não sai do lado, sai do outro. Fonte de mídia tá indo certinho. Não tá indo é o áudio do desktop. De fora, bebê. E aí, agora vai? Será que vai? Você não lembra. Agora foi. Agora foi. Foi. Deixa eu ver se foi. Agora tem que botar uma dancinha aqui pra... Agora tá saindo. Diemar Underscore 081. Falou. Coisa louca. Bora que bora.
Bora que bora, GMR. Tava com uns probleminhas nos áudios aqui. Tentando dar um jeito aqui do jeito que pode, né? Do jeito que pode, meu amigo. Acho que dá até pra aumentar um pouquinho mais os efeitos aqui, peraí. Vamos, efeitos sonoros. 27. E... música nem tanto, tem os efeitos mesmo. Mas ainda vou dar um jeito, vai ficar mais... Ai, caramba. Pulei adiantado. Erro meu. Mas essa daqui já dá pra finalizar já, ô, daí coisa louca. Já dá pra finalizar já. É, 1h20 já tá bom já. Não posso ficar muito, gente. É, caralho. Ah, não. Caí aqui em cima que não tem arma, pô. Vou repassar a raid aí pra... uns coleguinhas aí que... Tá, GMR, tá com live aberta aí? GMR, acho que o GMR, nesses horários, ele fica com live aberta. Live aberta aí, daqui a pouco eu vou fechar a minha e já te passo a rádio aí. Ainda tô começando a ficar... Ixi! Cartão aí, ô, coisa louca. Já dá pra rever. Pegaram aqui, pô. Fala, gente, obrigado aí por estar acompanhando a live aí. Muito obrigado vocês, cara. Olha, vocês são demais. Olha aqui, mano, os caras se juntou, velho. Eu vou dar um beijo na testa de vocês, queridos. É que eu não achei a luvinha, mas eu vou tentar reviver aqui. É, porque enquanto isso, os caras tá aqui enchendo o saco. Droga, acho que tem um aqui perto. Tem. Cuida aí. Tá chegando. Ah, filha da mãe, cara! Mas que diacho de cara! Morreu! Finaliza eles, vida! Que coloca a pistola! Você mais com uma pistola! Ué! Caraca, o cara. Cara nojento, mano! Olha o outro nojento aí! Tu vê que tá bugado! Sai daí, poxa! Tá nojento, filho da égua, mano! E aí, você não vai me incomodar! Você não vai me incomodar! Você não me incomoda. Finalizava logo isso daí! Vai, é teu.
Quem tá vivendo ali? Ah, tá. Que susto! Não vai dar seu susto assim não, já... O véio aqui não aguenta. Oh, peixinho. Bora que bora, meus queridos. Ih, gente, cadê aqui? Essa partida passa raid pra alguém. Quem vai? Colaborar com a raid aí com os parceiros aí. Aqui com opa, tem gente aqui. Ah, bot. Acabou a bala do... Acabou a bala pra escopeta. Luvinha. Calma essa luvinha. Aí. Olha uma barra aqui, ó. Pô, nem uma escopetinha aqui da hora aqui, não? Aqui tem bala de sniper aqui, ó. Vou pegar. Cadê, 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 cadê? É, pelo menos munição já tem de sobra. Tem cara aqui na frente. Tem. Aqui na frente, ó. Só faz assim, ó. Chega mais pertinho. Vai distrair eles. Acertei aquele. Achei que tem outro.
Eu tô aqui. Foi bang. Foi game over pra ele. Pega o Conradinho. Tem gente atrás ali. Tô com o Conradinho aqui. Ah, você tá pra cá. Hã? Cássio tá pra cá, ó. Do teu lado achei aí? Achei ela aqui, ó. Aquela aqui, ó. Trezentos. Caramba. Matei. Strion Elements. Falou. Obrigado, gente boa, pelo follow em YB4RTT emoticone piscando. Opa, valeu. 4B. Não, YB4. Valeu pelo follow aí, ó. Pegue nós aí que nós estamos juntos. Junto e misturado. Valeu, valeu. YB4RTT. Falou. KKKKKKKKKK. Nossa. Demolou o louco lá na minha frente. YB4RTT. Falou. Como visita, irmão? Como eu tô? Tô muito bem. Tá doido. Aquela coisa. Tô bem. Tô bem com fome. YB4RTT. Falou. Bora. Que bom. Que bom, né? É bom estar bem. Seria melhor se tivesse em Acapulco lá junto com o Chaves. Tô indo, vou pegar o carro aqui, Vino. Não tem ninguém aqui na ilha ainda, eu acho. Não tem? Ainda não. YB4RTT. Falou. Bárbaro. Posso fazer volt, fica com raiva. Oxi. Ah, oxi. Cara, que... Já até imagino o que vai ser, mas... Fala. YB4RTT. Falou. S-O-N. Sim, fala. Ih, caraca. Ai, gente, aqui. É, daqui de baixo, vida. Caramba. Cadê o... Ui. Não tô vendo o cara. Daqui a subiu. Eita, poxa. Fala, YB4. Você está numa casa de praia aí, sentada aí no... Strion Elements. Agora. Falou.
Obrigado, gente boa, pelo follow em XSNTSFPS e emoticone piscando. XSNTSFPS. Olha aqui, cara. Falou. Oi, amigo. Cara, agora tanto follow, cara. E aí, valeu pelo follow. Peraí. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. Oi, amigo. Fala, amigo. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. Fala, amigo. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. Oi, amigo. Oi, amigo. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. Oi, amigo. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. Fui. YB4RTT. Falou. Me fez lugar errado. Oi, amigo. Oi, amigo. Já deu bem. Fala. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. Fala. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. Oi, amigo. Oi, amigo. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. Oi, amigo. YB4RTT. Tem? Falou. Cadê? Ah. Oi, amigo. Oi, amigo. Oi, amigo. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. Oi, amigo. Oi, amigo. Oi, amigo. YB4RTT. Falou. Oi, amigo. Fala, amigo. YB4RTT. Falou. Cadê o cara, pô? Oi, amigo. Oi, amigo. YB4RTT. Falou. KKKKKKKKKKKK. Parei. YB4RTT. Você é muito bom, cara. Falou. Vice muito bom, cara. Vice aí, ó. Strion Elements. Tô tentando me tirar atenção aí, eu falou. Consegui. Eu consegui. Inscreva-se eu no fera. Canal do YouTube. https://www.youtube.com/@coisaloca. Você conhece aí, ó, coisa louca? Coisa louca. Oi? O povo aí, tudo você conhece? Não conheço, tô conhecendo agora. YB4RTT. Falou. Isso, vice, e melhor tudo de bom pra suas lives. Vice vai ficar muito famoso. Não, mas é que o Coisa Louca não botou pra dar SH, senão eu colocava, senão eu mandava ele dar um SH em mim. Um SH. É que ele não colocou coisa ainda pra colocar SH, daí ele tem que falar na live dele, através da live dele. Entendeu? Por exemplo, ô pessoal, passa lá no canal do Bruce, tal, tal. Vai que esse aí é o... É nada, é esse cabeça. YB4RTT. Falou. Boa live, irmão. Boa, obrigado aí. Segue lá o canal do Bruce lá. Você arma. Depois eu vou. Fala aí, Bruce, o teu canal aí que ele tá ouvindo ainda. O nome do meu canal é Bruce. YB4RTT. Falou. Tudo de bom, onde focar? Fica na Twitch? Na Twitch, só procurar lá, colocar lá Bruce5576 que você vai achar. Ui, faltou a bala. Ai, não! Olha o Batman aqui, olha. Oi? Nossa. Grande. Caraca. Ah, os caras tá aqui pra mim, pô. Tem cara pra mim. Vai, valeu aí pra vocês aí que acompanhou minha live. YB4RTT. Falou. Ai, meu Deus. Fiz a boa lá, VLW, irmão. Valeu, YB. Quanto você tá tirando, vida? É, YB4. YB4, né? Vamos falar assim. Quanto tá tirando? Mas valeu aí, meu irmão. Boa noite pra você. YB4RTT. Falou. E Bart. Tá tirando um... Ah, é Bart? Dois. Então, valeu. Valeu, Bart. Oh, não, os construídos, né? Valeu, Bart. Aí, então, cadê você, Cordini? Ô, louco, Cordini. Porra, mano. Então, valeu pra vocês aí que assistiram a minha live aí. Mano, assim não dá, doido.
Vibe4RTT. Falou. É, já dá mesmo. Serviço e poder seguir aqui também faço live na Twitch. Mas com certeza, meu amigo. Vibe4RTT. Já tá. Falou. Já tá seguido lá. Diff vem. Já tá seguindo lá. Vibe4RTT. Falou. VLW. Já era agora. Exclamação, como é que é mesmo? É. Hã? É como é que é lá? Exclamação. É, sim, eu vou te mandar aqui. YB4RTT. Falou. Acabei de terminar a live. Pô, cara, aí se tu não tivesse terminado, é assim, eu tinha te mandado, mano. Tinha te mandado uma raid aí pra ti, ó, já pra dar uma força aí, que é. Que eu tô aqui, o Bruce, ele me deu a maior força aqui nas lives aqui também, que ele tem um. Tá numa comunidade lá que todo mundo se ajuda nas lives, mano. Pra tá crescendo ali, pra tá monetizando, né? Pra ser apoiador, né? É apoiador. É pra virar afiliado, parceiro, mestre. É, e assim por diante, né? O pessoal lá se ajuda. É. Mas também é aquela coisa, né? Tem que. Tem que se ajudar, tem que colocar. Tem que brotar na live todo mundo. Se não brotar, YB4RTT. Falou. Eu Jay, sou afiliado. Ô, oh, o cara já é afiliado, já. Eita! E ele salvou, mas é. O cara já é afiliado. Strion Elements. Quem tem aí, Bruce? Falou. Bruce, pra passar o. Inscreva-se no canal do YouTube. https://www.youtube.com/coisaloca. Coisa louca. YB4RTT. Falou. Faço live há de muito tempo. Nossa, deve ser quando a Twitch ainda era. Há muito tempo, até quando a Twitch tava. YB4RTT. Eu vou passar pro GMR de falou. Novo. Falou. KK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 
Coloca lá, barra hide, daí coloca lá, 2F, 2 underline game. Ele tá com 3 espectadores. É isso aí. Valeu, gente. Mano... 2F é